Olá, eu sou Silvana Nagai, presidente da Associação Nagai, que utiliza o judô como uma ferramenta de integração entre esporte, educação e cultura. Nossa jornada começou em 2012, quando Luiz Alberto Gama de Mendonça, contemporâneo do meu pai, me convidou para começar o projeto de aulas gratuitas de judô no Complexo Alemão. Eu nem pensei duas vezes para aceitar, pois dividir com crianças, adolescentes e jovens em situação de vulnerabilidade social toda a possibilidade de aprendizado que o judô me proporcionou era um sonho antigo meu. Eu tive que ultrapassar muitas barreiras para chegar até aqui, pois não havia expectativas para as mulheres nos tatames. Então eu tive que ser muito resiliente para não desistir. E tenho certeza que essa capacidade me foi trabalhada pelos ensinamentos do judô. Ao longo desses anos, mais de 1000 crianças passaram pelo nosso projeto, que trabalha em 3 pilares: o esporte, a educação e a cultura. E tem como core o afeto, porque certa vez eu li que onde não há educação e cultura, a violência vira espetáculo. E eu acrescento esporte: onde não há esporte, educação e cultura, a violência vira espetáculo. E nossos jovens não têm acesso a nada disso. 76% dos meus alunos não praticariam nenhum esporte se não fosse o judô, e também não teria acesso aos equipamentos culturais. 50,4% deles nunca foram ao teatro. E 31,3% dos que já foram porque nós os levamos em nossas atividades complementares. Com frequência, promovemos passeios culturais em que a família é convidada a participar, ampliando a visão de mundo e estreitando vínculos afetivos, além de estimular o desenvolvimento do aluno, pois essas atividades são tratadas como direito a serem conquistados, na medida em que ele apresenta uma evolução socioeducacional e tem trazido ótimos resultados. Hoje, a cara do nosso trabalho são os nossos senseis, o Ellison e Matheus, que começaram conosco pequenininhos aos 11 anos e agora são estudantes universitários, faixas pretas de judô, e sentem-se desafiando a lei da gravidade por terem quebrado o ciclo de violência a que são expostos dia a dia. E em 2020, nosso projeto foi selecionado pelo Impactor e tivemos uma evolução enorme. Fizemos nosso pitch, nosso orçamento, nosso organograma, e a possibilidade de participar do Coimpacto é a oportunidade que precisamos para dar continuidade ao que o Impactor começou e melhorarmos nossos processos e, consequentemente, crescer e impactar cada vez mais. Vamos juntos fazer parte dessa mudança do futuro de uma criança que ouse desafiar a lei da gravidade, como os senseis Matheus e o Ellison. Precisamos de vocês!